Fique ligado no futebol. Manchester City, Barcelona e Udinese estão interessados em Ryan Vitor, jogador do Vasco da Gama. Roberto Pereira, meia argentino que está livre no mercado, foi oferecido ao Vasco. Liverpool, Manchester United, Arsenal, Chelsea e Newcastle estão todos interessados no zagueiro Murilo do Nottingham Forest. Atlético Mineiro tem conversas avançadas para contratar o atacante Thales Magno, ex-Vasco e hoje no New York City dos Estados Unidos. O Palmeiras anunciou oficialmente a contratação de Agustín Gaye, comprado do San Lorenzo por 7,5 milhões de dólares por 75% da transferência. O zagueiro assinou contrato de 5 anos. Ricardo Rodrigues recebeu 3 sondagens de clubes da Saudi Pro League sobre uma possível mudança nas próximas semanas. Rossello, Real Madrid e Algarafa assinaram todos os documentos para o atacante espanhol se juntar ao time do Catar. Rossello se tornará o novo jogador do Algarafa em um contrato de 2 anos com opção por mais uma temporada. O Real Madrid receberá 1,5 milhões de euros. Mark Roca deixa o Leeds United e fica no Real Betis em contrato permanente. Todos os documentos já foram assinados por 4,5 milhões de euros. Roca assina até junho de 2028 com opção por mais um ano. Fenerbahçe ainda está monitorando a situação de Samardzic. O clube turco está bem informado sobre o jogador da Udinese e acaba de fazer uma oferta inicial. André Jardine é um dos nomes mais cotados para assumir a seleção do México para a Copa de 2026. O técnico brasileiro vem fazendo um grande trabalho no América do México, conquistando o bicampeonato da Liga Mexicana.